Olha esse look que a Michelle tá usando agora para quem vai pro Culture Vintage ou para o Aras. Gente, maravilhoso. Ele é todo bordado, tem uns recortes na cintura e um recorte na perna também, nas pernas. Atrás também com decote, que é a cintura bem. É um vestido que deixa você bem estruturada, diferente dos outros que são mais colados. Esse eu gosto porque ele marca, então ele te deixa sensual sem ficar vulgar, entendeu? Então fica assim um mulherão, uma mulher elegante, sensual, digna de uma imperatriz. Maravilhoso. Eu sou apaixonada por esse look.